Olá, gente, tudo bem? E aí, como é que estamos? Que bom revê-los, né? Depois aí de alguns dias, pequenos dias de férias que a gente teve aí, eu também tive. E espero que vocês estejam curtindo essas férias, né? Pelo menos é o que a gente torce. Quero deixar meu abraço aí pro pessoal da zona rural, esse pessoal aí que assiste às minhas aulas todos os dias, que estão lá ligados nos canais, tanto na aula que passa pela manhã como nas reprises, ok? Aquele abraço de sempre para o pessoal aqui da zona urbana da cidade que está aí ligadinho nas aulas do professor JJ. Hoje a gente vai começar com história do quinto ano, ok? Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas e me acompanhem porque hoje a gente tem um cardápio recheado, ok? O cardápio hoje está recheado e está muito bom. Vamos lá então ver o que a gente tem para hoje? Olha só, quando a gente fala em tradições, geralmente a gente lembra logo dos nossos avós, dos nossos antepassados, que falam muito das tradições. Ah, no meu tempo não era assim, no meu tempo, tá? Bom, não é bem isso que a gente vai falar hoje. A gente vai falar hoje sobre tradições, mas vai falar também sobre memória. Como é que essas tradições, elas são incorporadas na nossa memória, tá bom? Nossa habilidade de hoje: valorizar a transmissão oral de tradições e costumes, refletindo sobre a construção da memória de diferentes grupos sociais. Quando a gente fala em transmissão oral, é pela fala, certo? Eu lembro que até hoje ainda gosto de ouvir as histórias da minha mãe. Sento ali e fico ouvindo as histórias dela, contando lá dos causos, né? Dela lá, as tradições, como é que era. Então, isso é que a gente chama, ou seja, aquela transmissão oral, ok? Bom, quando a gente fala em tradição, fala em memória, a gente pensa logo: ah, mas o que é memória? Memória é lembrar, memória são lembranças, é recordar, tá? Bom, vocês que estão aí, e talvez tenham entre 10 e 11 anos, ainda estejam ainda muito novos para relembrar alguma coisa e tal. Mas daqui a uns 10, 20 anos, quando vocês estiverem lá para os seus 30, provavelmente você vai relembrar muita coisa do seu passado, inclusive essa aula que você está assistindo hoje, né? Eu acredito nisso. Então vamos lá. Memória. Foi no tempo que as memórias foram constituídas e é com o tempo e sem pressa que elas devem ser ouvidas. Gente, tem um ditado que diz que o tempo é senhor de tudo e a história dá conta de tudo. Por isso que a gente está falando hoje aqui sobre memória e sobre tempo em história. Tá? Que exatamente o objeto principal de estudo da história é as memórias e o tempo, ok? Então, quando a gente fala em tempo, a gente fala logo em memórias, ou seja, o que a gente já viveu, aquilo que foi do passado, aquelas tradições, aqueles costumes, aqueles hábitos, ok? Mas o que é memória? Pergunta básica: o que é memória? A memória é o armazenamento de informações e fatos obtidos através de experiências ouvidas ou vividas. Então, imagina só. Hoje a gente tem um computador, não tem? O computador, ele grava tudo. Dia desse minha mãe estava perguntando como é que um computador, ele, você desliga e ele continua funcionando e no outro dia ele lembra, né, do que você digitou lá. Não, é porque exatamente tem uma memória. Tem um HDzinho lá onde fica tudo que você coloca, fica lá dentro. A mesma coisa acontece com a gente. Nós temos as nossas, o nosso armazenamento, o nosso HD aqui dentro, ok? E tudo que a gente vai vivendo, isso aí vai sendo retido. Muita coisa vai sendo retido, vai ficando nesse HD. Ah, professor, mas por que eu não lembro de certas coisas? Bom, porque a nossa memória, ela é falha. A gente não consegue lembrar de tudo. Geralmente a gente lembra daquilo que foi importante para a gente. Muitas vezes alguma coisa que foi desagradável, ok? Então isso fica retido na nossa memória. Então fica armazenado nesse HDzinho que a gente tem aqui dentro, ok? Bom, e tradição? A gente falou sobre memória, mas e tradição? Tradição, gente, são costumes. Olha só essa palavra aqui, costumes, tá? Que as pessoas passam de geração em geração. Por exemplo, toda a minha família tem costumes que são tradicionais e passam de pai para filho, de avô para neto,
Em todas as datas festivas, como Natal e Ano Novo, a família se reúne e conta todas as coisas boas que fizeram durante o ano. Então, é tradição no final de ano, está chegando aí o final do ano, tá? Dezembro, a gente reunia a família, reúne os familiares, os parentes, até quem a gente não gosta, a gente reúne. Tá? Sempre vem alguém da família que a gente não se dá bem com ele, mas ele acaba indo lá e a gente tem que recebê-lo, porque afinal de contas é Natal. E aí reúne todo mundo naquela tradição familiar que acontece todos os anos, ok? E isso é o que a gente chama de tradição. São costumes, são hábitos que a gente tem, né, de fazer aquilo anos e anos sendo a mesma coisa, ok? Bom, quando a gente fala tradição oral, gente, a primeira coisa que a gente tem que ver é que a tradição oral, ela é feita através da fala, da conversa, do diálogo. Então, é a cultura material e tradição transmitida oralmente de uma geração para outra. Então, é o avô, é o bisavô que transmitiu lá pro avô, o avô que transmitiu lá para o seu pai que está transmitindo para você, e você que vai transmitir para os seus filhos posteriormente. Então, isso é o que a gente chama de tradição. Tem tradições familiares, tem tradições de família, que, ó, há muito tempo, tá? Demora muito tempo, vai passando de pai para filho. Então, isso que a gente chama de tradição, ok? Também tradição oral. Geralmente, é aquela conversa, tá? Quando o pai chama o filho e diz, meu filho, olha, nós vamos fazer isso e isso. Então, o filho já está acostumado a fazer aquilo. Então, ele vai crescendo fazendo aquilo, aquela espécie de tradição. Quando ele chega adulto, tem a sua família também, quer passar isso para os seus filhos. As mensagens ou testemunhos são verbalmente transmitidas em discurso ou canção e podem tomar a forma, por exemplo, de contos, provérbios, baladas, canções ou cânticos. Olha, quando eu estou falando balada ali, não é aquela balada, certo? De você sair para ir para uma rave, alguma coisa assim. Não. Balada que a gente chama é algo que tem a ver com algum tipo de tradição de um determinado ambiente, determinada região, ok? Que a gente vai falar também sobre isso. Então, aqui você tem essa forma de tradição oral, tá? Aqui você tem dos africanos e aqui você tem no Ocidente. Então, isso é uma tradição oral, geralmente são as pessoas com mais experiência, eu não digo com mais idade, nossos avós, nossos antepassados que fazem isso com a gente. Transmitem para os seus pais e os nossos pais transmitem para a gente, ok? Bom, a tradição oral, ó, se você olhar essas fotos, você tem aqui, ó, duas representações de diálogos. Geralmente você tem uma pessoa com mais experiência transmitindo para os mais novos. E aí é onde está a história, tá? Se nós aprendêssemos a ouvir melhor os nossos avós, os nossos pais, a gente erraria menos, ok? O problema é que hoje, com a modernidade, a gente aprendeu a desobedecer. E isso cria um problema. Então, a tradição oral tem a função de preservar histórias, de garantir às novas gerações o conhecimento de seus antepassados. Para muitos grupos, a oralidade é a única forma de resgatar e preservar sua ancestralidade. Gente, os nossos antepassados, os nossos ancestrais, eles têm toda uma história que pode ser contada de todos os ambientes, de todos os, tudo aquilo que você pode imaginar. Então, eles são muito importantes porque eles, como eles já viveram, e viveram num passado, então a gente tem muito que aprender com eles. Então, ouvir os nossos antepassados torna-se um fator primordial para que a nossa cultura se mantenha, ok? Bom, tradição oral. Eu trouxe aí uma HQzinha, uma tirinha do Garfield, que eu gosto muito, apesar de que ele é meio mala, né? A tradição oral, caracterizada pelo testemunho transmitido oralmente, de uma geração para outra. Olha só, olha o que ele diz aqui, ó, me acompanha. Cozinhar é uma tradição natalina. Isso o Garfield falando.
Há biscoitos de Natal, bolos, tortas, doces, olha só ao redor dele. O que aconteceu com você? Mantendo viva uma tradição, que é comer muito, né? Então você vê ele aqui, ó, todo cheão na ceia natalina, sempre está comendo muito. Existem duas épocas do ano, que são tradições, que a gente geralmente, uma não é tanto, e a gente acaba fazendo. E a outra mais ainda. Um é a Semana Santa, que todo mundo pensa, que todo mundo acredita, né, que tem que fazer jejum. Só que eu pergunto para o seu pai e para a sua mãe, como às vezes, no tempo da Semana Santa, é o tempo que a gente come mais. Pode não comer carne, mas comer outras coisas muito mais. E no Natal, nem se fala, né? No Natal é que a gente come mesmo, porque a gente prepara aquele banquete, aquela ceia, às vezes tem aquele peru, quem não tem peru faz com frango mesmo, e aí acaba tudo se reunindo e dá certo, e todo mundo ali se farta, come bem, ok? Todo mundo sai satisfeito, ok? Então isso é, são tradições que a gente ainda mantém. Bom, texto de tradição. Geralmente os textos de tradição, eles começam assim, ó. Era uma vez... Lembra lá da história da Malévola, né? Quando começa, lá o primeiro, era uma vez, ok? Histórias, lendas de encantar. É a moral da história, né? Quando dizem, e a moral da história é animais que falam, a gente tem muito isso em filmes, contos fantásticos. Então você tem textos de tradição, tá? Esses textos de tradição do passado acabam virando história. E acabam sendo transmitidos para a gente. E aqui você tem, ó, texto de tradição oral. Ok? Você tem diversos. Tem aqui a história da cigarra e a formiguinha, né? Você tem aqui a história dos dois sapatos. Aqui a história do corvo e a uva, né? A raposa e o corvo, no caso. A raposa e o corvo. Então você tem várias histórias com várias tradições. Ok? Bom. Texto de tradições orais. Olha, eu trouxe aqui dois exemplos que mais ou menos dá para a gente entender como é que se dá esses textos de tradição oral. Olha só. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, falar inglês. 7, 8, comer biscoito. 9, 10, comer pastéis. Tá? Gente, eu adorava fazer isso aqui. Né? Essa brincadeirinha aqui. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, falar inglês. 7, 8, comer biscoito, 9, 10, comer pastéis, né? E aí você tem toda essa... É uma tradição que a gente tinha nas escolas. E aqui, ó, pisei na pedrinha, a pedrinha rolou, pisquei. Pisquei para o mocinho gostou. Contei para a mamãe, mamãe nem ligou. Contei para o papai, chinelo cantou. Entendeu? Entendeu? Então, isso aqui são tradições, né? E tem outras, tem diversas, né? Eu gosto de brincar com meus meninos dizendo assim, ó, Pedro Pereira pediu permissão para pegar pelo pescoço pinto pelado. Aí eu peço eles para falar, né, rapidamente. Às vezes a gente faz uma brincadeira, coloca um biscoito na boca e pede para eles falarem sem cuspir. Então, é uma série de coisas, de tradições que a gente tem do passado e que a gente pode reviver e é muito bom, né? Como, por exemplo, jogar amarelinha, a queimada que a gente tem ainda nas escolas, praticando nas escolas. Agora não, né? Porque estamos na pandemia. Mas a gente fazia muito isso antes da pandemia e vamos fazer ainda, tá? Vai passar. Bom, história oral. Quando a gente fala tradições orais, não tem como a gente não falar sobre história oral. Então, por meio da história oral, pode-se resgatar tradições rurais e urbanas, como cantigas de roda, brincadeiras e histórias infantis. Vou já mostrar para vocês aqui, que é muito interessante, certo? Então, você tem aqui, ó, brincadeiras de roda, certo? Que a gente não vê mais, o pessoal só quer saber do celular, mas isso aqui, ó, ainda tem, e a gente faz, né? Certo? Teve um ano aí, 2017, na minha escola, que a gente instituiu o campeonato de peteca, aquelas petequinhas, que era tradição antiga, né? Petequinha. E foi muito bom. Então, isso são tradições que a gente tem que resgatar, né? Resgatar e ir para o bem da nossa própria geração, da geração de vocês. Bom, cantiga de roda. Olha, quando a gente fala cantiga de roda, o nome já diz. Você está cantando, né, ao mesmo tempo que você roda. Ok? Então, são produções musicais anônimas que são ensinadas oralmente no Brasil, de forma semelhante com as lendas do folclore.
As letras das canções são composições simples, rimadas, algumas com coreografias divertidas, para serem cantaroladas pelas crianças em uma roda, né? Então, essas cantigas de roda, elas desapareceram, mas estão voltando. E tem que voltar, porque são tradições orais que foram passadas para a gente, ok? E que muitos de vocês desconhecem, porque vocês estão de uma outra geração, estão acostumados a um outro tipo de brincadeira. Então aqui a gente tem que revigorar, a gente tem que revitalizar, a gente tem que voltar com essas tradições orais. Bom, ciranda, cirandinha, vocês já ouviram falar, né? O que significa isso? Vamos ver? Eu prometi a vocês que ia trazer uma espécie de cantiga de roda. Então vamos lá? Chama-se ciranda, cirandinha. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. O anel que tu me destes era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Né? A gente fazia isso numa roda grande, com todo mundo reunido. Isso quando eu estudava. Mas ainda hoje tem muita gente que faz isso. Numa roda grande e vai cantando, né? Isso é muito bom. Por isso que ele diz aqui, ó. Por isso, dona, aí diz o nome da criança. Por isso, dona José, faz favor de entrar na roda, diga um verso bem bonito, diga adeus e vai embora, né? Então isso aqui é uma cantiga de roda, chamada Ciranda Cirandinha, que se tornou uma cantiga bem tradicional, né? Ciranda Cirandinha, vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar, e todo mundo rodando. Gente, é bom demais, é doido. Vamos lá. Capelinha de melão é de São João. Vocês lembram? Isso a gente canta muito na época do São João. Ou cantava, mas ainda tem tradições ainda, principalmente na zona rural, né, no interior, que eles já fazem muito isso. Capelinha de melão é de São João. É de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Que é exatamente, ó, em homenagem a quem? A São Sebastião. É? Não, gente, São João, tá aqui, ó. Porque São João é um santo que a gente comemora lá no mês de junho, ok? Isso virou música, isso virou cantiga. No interior a gente chama de cantiga. E o pessoal, na hora que canta, o pessoal já começa a se arrumar ali nas rodinhas e começa a cantar. É muito bom. Isso na época de São João. Bom, borboletinha, borboletinha, tá na cozinha, lembra? Fazendo chocolate para a madrinha, aí vai, ó, tá? Fazendo chocolate para a madrinha, poti, poti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau. Pau, pau, aposto como cantou comigo aí. Então, isso aqui são cantigas de roda, são cantigas que a gente ainda costuma ainda valorizar, tá bom? Bom, você já ouviu falar da roda de São Gonçalo? Não. São Gonçalo vem, São Gonçalo vai, né? Não sai nem onde vai, né? O professor deve estar doido. Não, gente, olha. A cantiga religiosa, São Gonçalo, isso aqui é uma tradição, ok? Muito comum lá em São Raimundo Nonato. Então, vamos lá. Cantiga religiosa precedida por um ritual composto por duas fileiras de homens e mulheres movimentando-se em frente ao altar, ora em forma de círculo, ora em forma de cruzeiro, reverenciando o santo e beijando-lhes os pés. Há mais de uma versão. Quem é o santo? São Gonçalo. São Gonçalo vem chegando para o seu altar e repete, né? Aí, ó. O, iê, o, iê, olê, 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 agora São Gonçalo, nossa hora. E vai repetindo. Aí as pessoas vão fazendo aquela roda, vão beijando ali os pés do santo, vai voltando e vai fazendo tudo de novo. Padroeiro tão querido, já vem nos abraçar. Ó, meu senhor São Gonçalo, peço que nos dê licença para dançarmos esta roda aqui em vossa presença. Então eles vão cantando e vão rodopiando ali. É muito bonito. É uma tradição oral que passou de pai para filho. Isso aqui são filhos e mães que também estão passando para os seus filhos e seus netos essa tradição. É uma tradição muito antiga, tá bom? E que aqui em Teresina a gente ainda pratica. Bom, maracatu. Lembra do maracatu? Isso aqui, ó. Pessoal, pensa que maracatu só né, a tradição é de Pernambuco. Não é, não. Aqui no Piauí a gente tem maracatu, e um maracatu nosso, tá?
O maracatu é uma manifestação do folclore brasileiro que envolve dança e música. Então, na medida que eles estão dançando, eles estão também cantando. Sua origem remota à época do Brasil colonial e consiste em uma mistura das culturas africana, portuguesa e indígena. Olha só que bonito. Tá? Uma tradição que mistura os três povos, ok? Que basicamente foram base para a nossa formação étnica. É, portanto, uma expressão genuinamente brasileira e foi criada no estado de Pernambuco, sendo presente, sobretudo, nas cidades de Olinda, Recife e Nazaré da Mata, ok? Claro que Pernambuco, como o maracatu surgiu em Pernambuco, é claro que lá a tradição é muito mais forte, tá? Bom, olha só, o nosso desafio de casa de hoje, ele tem a ver com uma entrevista, deixa eu explicar, tá? É uma entrevista que você vai fazer, ok? Você vai aí ver com seu pai, com sua mãe, se você mora perto de seu avô, ou ele mora com você, ou sua avó mora com você, gente, o que você vai fazer? Você vai fazer uma entrevista com ele, tá bom? Eu vou voltar aqui, ó, para a gente ver as tradições, para ficar melhor para vocês quando forem fazer a entrevista, que eu vou já dizer como, tá bom? Então, olha só, vocês vão se fundamentar em três coisas. A primeira deixa eu voltar aqui, a questão das tradições orais, ok? Das tradições orais. Então, você vai, de certa forma, conversar com ele, entrevistá-lo, sobre se ele conhece alguma tradição, alguma cantiga de roda, alguma devoção, algum santo, ok? E que possa ser contado para você. Você você vai anotar isso. Então, você vai conversar com seu avô, preferencialmente seu avô, sua avó, ou alguém próximo, ok, com mais experiência, que possa lhe dar essas informações sobre tradição. Então, primeiro essa tradição oral, aí tem o maracatu, você pode perguntar para ele ou para ela se ele conhece o maracatu, ou um outro tipo de cultura de dança folclórica, ok, como a roda de São Gonçalo, tá bom? Eu lembro que ainda tinha uma roda chamada bombaquim. A gente falava, bombaquim, bombaquim, deixa nós passar. Daí a gente começava a cantar, ia, né, rodopiando, fazendo todo lá aquele movimento, já era bom demais. Então você vai perguntar para ele, se ele conhece o maracatu, se esse maracatu é daqui do Piauí, porque tem um maracatu de Pernambuco, ok? E o outro, que está aqui, ó, que eu vou já mostrar para vocês, é essa fichinha aqui, ó, tá? Essa fichinha aqui. Então vamos lá, vamos tentar lembrar. Como é que você vai fazer? Você vai chegar para o seu avô e dizer, chega lá, vovô, é o seguinte, o professor Jota quer que a gente faça uma entrevista com o senhor, ou com sua avó, ou com alguém da sua família, tá? Pode ser até com seu pai mesmo. Então, ele pediu para fazer uma entrevista. O que você vai fazer? Você vai colocar o nome da sua escola aqui, o nome do entrevistado, se for seu avô, você vai colocar o nome dele, o seu nome. Ok? Aí, você vai fazer essas duas perguntinhas para ele ou para ela. Qual a tradição que foi transmitida oralmente pelo seu pai ou sua mãe? Tá? Qual a tradição que foi transmitida oralmente pelo seu pai ou sua mãe? Será que foi reunir no Natal? Será que foi alguma cantiga, devoção a algum santo? Será que foi alguma procissão, alguma tradição religiosa? Ok? Será que foi alguma tradição profana que a gente chama? Então você vai perguntar para ele. Tá bom? Quando fala seu pai, é porque no caso, se for seu avô, no caso foi transmitido pelo seu bisavô. Se você perguntar para o seu pai, então foi transmitido pelo seu avô ou pela sua avó. Ok? Se você perguntar para o seu tio, então, claro que no caso aí vai ser pai do seu pai ou da sua mãe. E a dois. Como eram as conversas na família que transmitiam essas tradições orais? Como é que eles faziam? Como eram essas conversas? Reunia todo mundo e começava-se a conversar, tá? Era em reunião de família ou não? Era nos festejos que tinha da cidade ou não? Era na casa de algum parente? Então você vai perguntar para ele, como eram essas conversas na família que transmitiam essas tradições orais? Era em forma de
de causos, né, que se contava. Era, por exemplo, o avô ou a avó que chamava o neto, disse, meu netinho, sente-me aqui, bora conversar. E começava a contar as histórias, ok? Eu lembro muito da minha avó, ela contava, eu ouvia muitas histórias dela. Por quê? Porque as histórias dela faziam com que eu me lembrasse quem eu era, de onde eu vim, tá? Então, isso a gente tem que fazer. As nossas tradições, elas nos remetem a nós vivenciarmos o que nós somos, ok? Que nós somos filhos de uma terra, que nós somos filhos de uma família e que essa família tem tradições, ok? E aqui você vai colocar o nome do seu professor, não é o meu, é o nome do seu professor ou professora de história. Bom, então são essas duas perguntinhas só que você vai fazer. Gente, isso aqui você pode anotar no seu caderno, ok? Você anota no seu caderno, faz a entrevista. Eu recomendo que vocês compartilhem com o seu professor, tá bom? Para ele poder ver. E outra coisa, aí é onde está um pulo do gato. Quando você terminar a sua entrevista, você liga lá para o seu colega, né? O Marquinho lá. E diz, Marquinho, tu fez a entrevista que o professor Jota mandou? Fiz. Pois vamos ver aqui, bora trocar. E vocês começam a trocar figurinhas. Você manda a sua entrevista para o Marquinho manda a entrevista para você e você vai saber. Assim vão poder, de certa forma, comparar se o avô do Marquinhos, no qual ele fez a entrevista, tem tradições parecidas com a do seu avô ou da sua avó. Beleza? Não é bacana isso? Tem um WhatsApp aí, você pode fazer essa troca com ele, manda para ele ou manda para ela, manda para sua amiga, para seu amigo. E aí vocês vão trocando figurinhas. Se você também quiser trocar figurinhas em termos de saber como é que o seu amigo fez, você pode fazer isso também, tá? É bom também isso aí. Então você manda lá um WhatsApp para ele, Marquinhos, como é que tu fez a entrevista? Ele vai dizer e você também pode copiar, não tem problema. Beleza? Bom, né? Então, isso, gente, faz com que a gente relembre, a gente pense nas nossas tradições, que é o que a gente tem que retomar isso aí, para não pensar só no celular, não pensar só no computador, ok? Só nessas novas tecnologias. A gente pensar também que essas tradições são importantes. Tudo bem? Terminamos aqui. Foi muito bom estar com vocês, tá bom? Depois de um período aí de férias, poucos dias, mas é muito bom, ok? Aquele abraço de sempre, tanto para os alunos da zona rural como o pessoal da zona urbana. E a gente se encontra na próxima aula. Tchau, tchau. Thank you.